Aleluia, glória a Deus. É bom para o sangue circular um pouco e para nós continuarmos adorando ao Senhor, porque desde que nós chegamos aqui estamos fazendo isso. Então você vai dar continuidade a essa adoração. Aleluia, glória a Jesus. O nosso pastor, pastor Eliezer, na sexta-feira, ele falou algo que ficou martelando aqui a minha cabeça, né? Às vezes nós, algumas pessoas que nós podemos convidar a estar aqui no culto conosco. Isso aqui que acontece, tudo que acontece aqui, a adoração, a manifestação do poder de Deus, é algo tão bom e tão maravilhoso que não pode ficar só para nós. Isso tem que ser compartilhado com mais alguém. Então é a oportunidade que nós temos de chegar e dizer para o nosso vizinho, ou para algum parente, ou para um amigo, e dizer: olha, eu estou te convidando, fazendo um convite especial a você, para que você vá visitar lá a minha igreja, para você veja, para que você veja com seus próprios olhos o que Deus está fazendo ali. E com certeza Deus vai falar no seu coração, Deus vai tocar em você, e você vai ter a oportunidade de ter uma transformação na sua vida. E você pode fazer isso. Então eu fiquei pensando nisso e acredito que nós podemos fazer esse evangelismo pessoal. Nós temos esse compromisso com a palavra do Senhor, de convidar o nosso amigo, de convidar o nosso parente, aquele que não está fazendo parte de nenhuma igreja evangélica, mas que você acredita que Deus pode operar um milagre na vida dele. Então coloque esse propósito no seu coração, de convidar mais alguém, para que ele seja alcançado também pelo poder desta palavra. Aleluia. Meus amados, olha esse irmão lindo e abençoado que está do seu lado. Glória a Jesus. Agora você vai dizer para ele assim: olha, sem você eu não sou completo no corpo de Cristo. Aleluia, glória a Jesus. Olha que sorriso lindo você deu quando você falou isso. Agora você vai dizer também para ele assim: olha, e hoje é noite de vitória. Aleluia, glória a Deus. Então acredite nisso, meu amado. É uma noite profética, é onde Deus tem liberdade para trabalhar e encher a sua vida até transbordar. Aleluia, glória a Deus. Vamos adorar ao Senhor. Esse louvor ele diz para que o Senhor leve-nos além. Leva-nos além. Quer ser conduzido pelo Espírito Santo de Deus? Levante a mão assim, ó. Isso, então você vai pedir isso adorando ao Senhor. Aleluia. Joaquim, ministro. Salve a todos que estão passando, amém? Amém. É muito bom a gente estar na presença de Jesus todos os dias. Eu não ia fazer isso porque eu não gosto muito. Olha para a pessoa que está ao seu lado. Você que pode, sem constrangimento, se você conversa com ele, com ela, olha para ele, olha para ela. Pode olhar. Isso, é só isso. Não é falar nada. Não, é só olhar. Sabe por quê? Deus deu oportunidade para você mais uma vez de você olhar para a imagem e semelhança dele. Thank you.
saber o nível de intimidade que você tem com ele. Qual nível de intimidade, de presença que você tem? Que ele é maravilhoso, mas cante com vida nesse mesmo espírito de adoração que você está nessa noite.